Olá, amigo telespectador. Está no ar o programa Labirinto, o jogo do ter e do ser. E você é o meu convidado especial para esta jornada sensacional que nós vamos fazer através de 26 programas. Desvendar todo este conflito do inconsciente e do consciente. Uma perguntinha para você. O que você já foi capaz de fazer para ter? E o que você deixou de fazer para ser? Essa é uma das perguntas aí que a gente já tem para você, tá? Nós vamos trilhar esses 26 programas, onde a cada passo nós vamos estar saindo deste labirinto ao qual nós encontramos nos conflitos das nossas emoções, dos nossos sentimentos, dos nossos pensamentos, rumo à nossa essência, rumo ao nosso ser, rumo à nossa luz, essa luz maravilhosa que você tem. E eu gostaria muito de estar acompanhando você através desses programas, porque o caminho é único, o caminho é de cada um, mas nós podemos nos ajudar. E eu gostaria de estar aqui para trilhar este caminho com vocês. Nós vamos conversar sobre diversos temas, principalmente temas emocionais, aos quais nós temos ainda muitas dificuldades para estar lidando com essas nossas emoções que muitas vezes tomam conta de nós. Nosso medo, nossa angústia, a nossa ansiedade. E, principalmente, um tema ao qual nós vamos estar conversando hoje. Mas antes de eu falar desse tema, eu quero estar conversando com você, perguntando para você, por que que você sente do jeito que você sente? Por que que você pensa do jeito que você pensa? Por que que você reage da forma como você reage diante de situações que às vezes nós olhamos e percebemos que não nos bancamos? Se nós fôssemos procurar o motivo de tudo isso, no dia a dia, conversando com as pessoas, cada uma coloca a culpa em alguém ou em alguma situação que aconteceu na sua vida. Nós colocamos culpa em pai, em mãe, na vida, na situação, em pessoas, no trabalho. Então, nós podemos estar olhando para isso. Foi adolescência que não foi bem vivida, foi infância que foi dolorida, ou foi o pai e a mãe que não soube direcionar corretamente a nossa vida. Mas eu estou para te dizer que está um pouco mais atrás. Estão em outras vidas, no nosso passado. Quer um exemplo? Vamos conversar sobre grandes espíritos que já passaram aqui pelo planeta e ao qual nós temos, nesta vasta literatura espírita, notícia desses espíritos que estiveram em outras encarnações e nós fomos caminhando com eles e sabendo de outras encarnações, porque às vezes nós temos essas informações através da doutrina espírita. Eu gostaria de colocar o primeiro exemplo, Emmanuel, que é tão próximo, né, de todos nós que somos espíritas, através do seu livro Há 2000 anos, através do seu livro 50 anos depois, nós vamos perceber a trajetória desse espírito que presenciou o julgamento de Jesus. Quando Jesus foi julgado por Pôncio Pilatos, ele estava presente, ele era um senador romano. Não teve nenhuma atitude, ele ficou passivo nessa situação. 50 anos depois, o que que acontece com Emmanuel? Ele retorna como escravo, morre na arena, né, devorado pelos leões, em nome do cristianismo. Olha só que interessante. E depois ele retorna aqui como Emmanuel, né, espírito, psicografando através de Chico Xavier, com todos esses livros que nós conhecemos. Vamos colocar um outro exemplo também. Vamos colocar a história de Judas Iscariote, que
é o suposto traidor, né, de Jesus, que após a traição ele se suicidou. Mas na nossa literatura, a espiritualidade nos informa que ele volta como Joana d'Arc, com uma mediunidade fora do comum, e morre aos 17 anos, fiel a Deus, na fé, né, na fé inabalável. Olha só que interessante, como nós temos situações que são positivas e outras que Deus nos dá oportunidade, mais encarnações e mais encarnações. Nós temos notícias também, se nós colocarmos Alexandre, que foi o grande conquistador. Perceba que durante toda a sua vida ele teve várias conquistas. Depois ele reencarna como Júlio César, depois ele reencarna como Napoleão Bonaparte, extremamente conquistadores. Então é da essência do espírito que vai nessa caminhada maravilhosa. E nós temos outros exemplos aí que no decorrer do programa eu gostaria de estar colocando a vocês também. E quero estar dizendo para vocês, neste nosso primeiro programa, nós vamos conversar sobre a morte. Nossa, sobre a morte? Um tema polêmico. Mas, às vezes, nós temos que vivenciar experiências que nos coloquem de frente com a morte para realmente nós sabermos o que nós queremos da nossa vida. E a pergunta é essa: o que é que você quer da sua vida? O que é que você está fazendo neste momento, encarnado aqui nesse planeta, com todas essas dificuldades que você se encontra neste momento? Será que é para você ficar sofrendo? Será que é para você ficar aí mergulhado nesse mar de emoções, se afogando nessas emoções, paralisado dentro de medo, de angústia, de ansiedade? Ou será que você está sendo chamado para despertar, para nós caminharmos neste labirinto rumo ao nosso centro? Vamos para os nossos comerciais, eu já volto falando com você. E se fosse possível levar esperança para milhares de pessoas? Juntos, nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor.